Nós estamos aqui com o professor Ismar, o autor do livro Histórias que a Vida Escreveu, para ele nos falar um pouquinho sobre o seu livro. Professor Ismar, boa noite. Boa noite, Vitor. Professor, como surgiu a ideia de escrever o seu livro? Ô, Vitor, desde alguns anos atrás, eu já me atrevia a escrever algumas crônicas, algumas histórias nos jornais da cidade. Houve uma época em que o Dr. Alfeu criou um jornal regional chamado Folha Jauense. E nessa época eu fui convidado para escrever uma coluna. E me ocorreu escrever uma coluna que eu chamei Histórias de Verdade. E contava mesmo fatos acontecidos que me ocorria. O jornal circulou por um período de uns 2 anos e depois acabou. E aquilo me incentivou muito. E eu continuei escrevendo e os contos foram ficando na gaveta. Mas os amigos que liam gostavam e diziam, publica, publica, só agora surgiu a oportunidade. Nós estamos aqui na intimidade do lar do professor Ismar para fazer mais algumas perguntas a respeito do seu livro. Professor Ismar, o senhor encontrou dificuldades para publicar o seu livro? Olha, já me haviam dito das dificuldades que um escritor novato tem para publicar a sua obra. Assim como um cantor estreante que quer fazer um disco, ele encontra uma série de barreiras, assim é o escritor. As grandes editoras só publicam livros dos autores já consagrados e exigem tiradas de 50, 60 mil exemplares. As distribuidoras de livros também só interessam as grandes tiragens de 30 mil volumes para cima. De modo que quem estreia no mundo do livro tem que reunir suas próprias forças e bater de porta em porta se quiser conseguir alguma coisa. No caso, ele não consegue patrocínio e tem mesmo que juntar alguns trocados, raspar o fundo da gaveta para conseguir uma publicação simples. É isso aí. Agora que o senhor já conseguiu publicar o livro, quais são as suas expectativas, professor Ismar? Olha, sem dúvida, foi uma realização pessoal muito importante. Como expectativa, a gente espera que as pessoas que lerem o livro tenha na sua leitura um momento de lazer, um momento de relaxamento, que foi esse o nosso propósito, o nosso objetivo. Agora, como um escritor novato, eu sei que o livro deve ter alguma falha técnica. As pessoas que nos conhecem, a gente pede que releve este fato.
E é isso aí. A gente espera, então, que as pessoas gostem do nosso trabalho e divulguem a nossa obra. Continuando aqui com essa entrevista agradável aqui na casa do professor Ismar, vamos à última pergunta agora. Professor Ismar, e da noite de autógrafos realizada sábado passado, o que o senhor achou? A noite de autógrafos, ela foi preparada para a divulgação do livro. Eu digo a você que se a satisfação pudesse ser dimensionada, olha, o metro, não haveria metro para medir essa satisfação, nem metro, nem trena, porque foi enorme demais. Aquele pessoal todo que compareceu lá, a minha esposa Salete, meus filhos, a Rose, o Ismar Júnior, a Gláucia, meu irmão Virajara, que veio de Mococa, minha irmã Neide, né? A minha cunhada Nilza e meu cunhado Mote, o doutor Reginato, na sua fala muito bonita no início da sessão, o Luiz Carlos com aquela canção que fez a gente chorar, e os meus amigos chegados, que lá todos estiveram, não é? Os meus amigos do dia a dia aí, o Romeu Pagani, que foi de muleta, tinha saído de uma operação recente, mas foi lá de muleta, mas foi. Então, uma infinidade deles, o Alides Fábio, o doutor Carlito, e o pessoal do escritório. Bom, não dá para enumerar todo mundo que esteve lá, porque a turma foi muito grande. Então, a satisfação foi completa. A alegria foi muito grande. Valeu. Foi uma das grandes alegrias da minha vida, essa noite de autógrafo. Não bastasse a realização do livro, a reunião dos amigos da presente. Agora vou fazer uma última pergunta por minha conta. Professor, o senhor escreveu um livro, já tem filhos e já plantou uma árvore? Com certeza, já plantei muitas árvores. Estamos aqui ao lado agora da esposa do novo escritor jauense, a dona Salete. Agora vamos perguntar, dona Salete, como se sente a senhora como esposa de um novo escritor jauense? Vitor, para mim foi um orgulho tendo um marido escritor. Gostei muito do trabalho do meu marido e ficamos muito felizes aqui em casa. Espero que ele sempre continue e escreva mais livros ainda para a gente e para os amigos. Enfim, estou muito feliz com isso.